Neste vídeo, como criar legendas automáticas para você inserir e colocar nas suas redes sociais de forma automática e de forma grátis, utilizando o aplicativo que você já sabe, o CapCut. Eu vou te ensinar de forma grátis e você não precisa fazer muita coisa para usar o CapCut. Você só precisa baixar ele no seu dispositivo e colocar aí nas suas redes sociais, seja YouTube, Instagram, ou qualquer que seja o rede social favorita que você esteja postando, com vídeos que vai deixar ele com uma forma bem temática e bem chamativo para você estourar e deixar seu vídeo ainda muito mais atraente. Antes da gente continuar o mais novo tutorial, pessoal, quero convidar a você a clicar nesse link que você vai ser direcionado para promoções imperdíveis e incríveis aqui que eu separei, liberado aqui agora em primeira mão para vocês no canal. Está liberado por temas e categorias, tá, pessoal? Então tem para ela, tem para ele, tem moda praia, tem para crianças, tem aí para academia. Tem todas as promoções que você pode imaginar e pensar que você precisa. Tem até computador completo gamer. Tem aí as categorias que vocês podem observar. Tem para ela, tem para ele. Tem bastante coisa, tá, pessoal? Só você clicando para você ver. Tem bastante coisa mesmo. Mochila, tem aí para o seu dia a dia. Tem sapato, chinelo. Tem para o ventilador, o umidificador, que é sucesso aqui no canal. Você vai encontrar. Tem também para o seu pet. Enfim, uma gama de variedade de produtos que eu separei destinado para vocês que são absolutamente inscritos aqui do canal. Então, clica nesse link aí do Bit.ly, que é o primeiro que você vai ser direcionado. Confira lá e não responda aqui aproveitando nos comentários o que vocês acharam. E bora para o nosso vídeo. Neste vídeo eu vou mostrar para você de como você vai criar legendas automáticas colocando letra por letra, palavra por palavra e criando efeitos para você colocar seu vídeo tanto nas suas redes sociais favoritas como YouTube, Instagram e muito mais por aí, para você deixar seus vídeos mais atrativos e mais chamativos como esse que você acabou de assistir no início do vídeo. Então, antes da gente começar, não esquece, já se inscreve no meu canal, ativa o sino das notificações, colocando em todas, para você receber todos os nossos tutoriais em tempo real, como esse daqui. Olá galera, bem-vindo ao meu canal, sou Dorton Tutoriais. Já imaginou colocar letra por letra aquelas legendas que você coloca palavra por palavra com um sentido muito mais realístico e animado nas suas redes sociais? Utilizando, vou estar utilizando aqui bem fácil, tá? Então é fácil agora. Você vai lá, abre o seu aplicativo CapCut. Se você não tem ainda, nunca ouviu falar, calma, eu vou deixar para facilitar na descrição desse vídeo aqui. E também você pode estar baixando na Play Store se seu dispositivo for um Android, ou se seu dispositivo for um da Apple, você pode baixar também pela Apple Store. Você pode baixar tanto por uma versão como outra versão que tem lá para você baixar gratuitamente as funções que eu vou estar mostrando aqui. E já aproveitando, deixa o seu like para favoritar e compartilhe para estar ajudando os seus amigos aí. Antes de a gente começar, você pode observar que eu estou colocando alguns tipos de imagens na vertical. Elas não estão editadas, porém eu vou editar junto com vocês. Mas antes você precisa gravar sua voz por cima da sua imagem para criar o seu efeito. Eu já mostrei esse vídeo no canal e é bem simples, olha. Você vai aqui, ó, vamos em áudio e é só agora a gente gravar. Tá vendo aqui o botão do meio? Depois de extrair e gravar, clicou aqui, tudo que a gente estiver falando a partir de agora vai estar sendo gravado pelo CapCut. Então vamos clicar nele. Tá vendo? Vai aparecer essa opção locução e embaixo o aviso do microfone. Ao você clicar, ele vai estar gravando tudo que a gente estiver falando. Então,
Preste atenção para você ficar craque nessa edição. 3, 2, 0. Olá galera, bem-vindo a mais um vídeo short aqui do canal. Hoje eu vou estar mostrando para você de como você vai criar esse efeito de colocar letra por letra, palavra por palavra, utilizando gratuitamente o aplicativo CapCut. Então vem comigo e bora pro vídeo. Olha, tá aí. Você fez isso, vai no Vzinho aqui embaixo. Tudo que a gente gravou tá aqui embaixo. Para a gente não perder todas as minhas últimas palavras na narração que vocês viram que passaram dessa imagem, é só eu selecionar a minha imagem e aumentar. Tá vendo aqui? Para me colocar do tamanho da minha narração que tá embaixo. E agora, Dorton, será que tá fácil? Vamos acompanhar para ver como ficou minha narração. Olá galera, bem-vindo a mais um vídeo short aqui do canal. Hoje eu vou estar mostrando para você de como você vai criar esse efeito de colocar letra por letra, palavra por palavra, utilizando gratuitamente o aplicativo CapCut. Então vem comigo e bora pro vídeo. Tá vendo que ficou bem legal, hein? Bem da hora, hein? Só explicando para você que está nos assistindo, é um tipo de exemplo que você pode colocar na sua rede social favorita. Exemplo, vídeo short, Instagram, Reels do Instagram, se você curte TikTok, se você curte também outro tipo de rede social, coloca aqui embaixo, que a gente gostaria de saber e interagir com nossos inscritos. Agora tá bem fácil, ó. Você vai estar um clique na tela, tá? Para você remover a seleção e você vai procurar aqui, ó, nessa setinha, a opção no início, ó, aqui embaixo no rodapé, texto. E aqui embaixo você vai encontrar legendas automáticas. É a segunda opção, lá embaixo. Clique uma única vez. Vai aparecer essa opção, legendas automáticas. Áudio, vídeo. Já está em áudio, porque a gente vai transformar tudo aquilo que eu falei em versão texto agora, ok? Que são as nossas legendas automáticas. Não escolha nenhum modelo. Se você arrastar para o lado esquerdo, essas que estão com o nome Pro, é para quem deseja criar uma assinatura. Apareceu aqui duas opções grátis, olha. Uma com texto, já com efeito na cor branca, bem chamativo, que você pode usar. E também essa na cor amarela, uma fonte bem bacana. Arrastando para a esquerda, você encontra mais três fontes, olha. Essa aqui vem também com negrito. Muito top também, que você pode utilizar. Olha, tem bastante aqui. É só arrastar para a esquerda. Eu vou estar utilizando de imediato essa aqui, que eu achei bem legal. Essa da cor amarela aqui, ó. Para me estar utilizando de exemplo. Selecionei ela. E o que, que eu vou fazer? Aqui embaixo apresenta a opção gerar. O CapCut vai fazer isso automaticamente para você, chegando em 100%. Vamos acompanhar. Perfeito. Já está aqui as nossas legendas automáticas e agora a gente tem o áudio ainda. Ó. Olá galera, bem-vindo a mais um vídeo short aqui do canal. Hoje eu vou estar mostrando para você de como você vai criar esse efeito de colocar letra por letra, palavra por palavra, utilizando gratuitamente o aplicativo CapCut. Então vem comigo e bora pro vídeo. Muito da hora, né? A nossa gravação tá ficando perfeita e muito profissional. Agora você é capaz de deixar seu like se você chegou na metade desse vídeo. Se você chegou até aqui, você vai gostar das dicas que eu vou te apresentar. Você pode observar que o nosso texto, ele tá rodando todo na parte de baixo da nossa imagem. Uma dica que eu passo para você é para deixar ele muito mais atrativo e muito mais chamativo para as pessoas que vão assistir. Coloque ele na parte do meio, ó, e faça essa dica que eu vou fazer com vocês, ó. Você vai selecionar esse primeiro texto e você vai aqui, ó, em editar legendas. A gente está colocando letra por letra, palavra por palavra. Selecione aqui dentro, ó, e está totalmente editável. Ele vai abrir esse menu. E lógico, com o seu dispositivo mostrando todas as letras e as frases abaixo. Vamos separar todas elas por esse sinal aqui embaixo de Enter, ó. Tá vendo essa setinha? Vou dar um Enter, ele vai estar jogando, olha. Palavra por palavra. Bem-vindo, eu não vou separar, que tem um hífen, vou até adicionar. Olha, vou separar uma por uma, ó. Vou jogar o ar sozinho, ó. Ele tá fazendo isso
E agora você vai só usar o Enter, que nem eu estou fazendo aqui. E já aproveita, pessoal, deixa seu comentário bacana, que fortalece e fortifica bastante o nosso canal. Olha aí, canal. Faça isso em todas, tá? Separando, como fosse você separar palavra por palavra automaticamente. Você vai fazer isso bem calmamente para você não errar. E também aproveita, vai observando se todas as letras estão certinhas da forma que você mesmo narrou. Pode acontecer durante a gravação que o aplicativo CapCut não entenda alguma palavra que seja muito difícil, que você mesmo disse ou falou. Então seja necessário corrigir, e tem como você editar e corrigir por aqui. Olha só como tá ficando as nossas legendas, ó. Tocando na tela, você é capaz de fazer isso palavra por palavra, letra a letra, ok? E também criam aquele efeito que vocês viram no início do vídeo. Vamos aqui no Vzinho e vamos verificar que eles estão no meio. Olá, galera, bem-vindo a mais um vídeo short aqui do canal. Hoje eu vou estar mostrando para você se alguma tipo de letra, tá vendo ali? Vocês viram que aqui no canal é só vocês pinçarem a tela com os dois dedos, ficaram muito curtos as letras para você editar, ó. Se eles apresentarem esse tipo de erro, é só você arrastar aqui o início. Uma outra dica bem importante, agora a gente vai aumentar esse texto e deixar ele totalmente centralizado, que nem vocês estão vendo, que alguns ficaram e outros não. Para deixar o seu vídeo aqui curto, muito mais dinâmico e chamativo. Então você seleciona aqui o texto, a gente vai em editar nessa caneta, como se a gente fosse editar realmente. Vamos aqui embaixo, olha. Aqui embaixo você vai ver a opção aplicar legendas automáticas. Vamos tirar esse tipo de marcação, porque a partir do momento que você aumenta a sua legenda, ela não vai fazer esse tipo de aumento, que é o zoom, nas outras legendas. Vai somente fazer isso nessa legenda e vai ficar bem da hora. Ou seja, você vai fazer esse processo manualmente. Chegou na segunda, ele não aumentou, tá vendo? A não ser que você queira deixar desse mesmo tamanho, aí não precisa fazer isso. Seleciona a segunda, vai aqui na caneta, como se fosse editar, vai aqui embaixo, ó, não precisa mais tirar, ó, aplicar as legendas automáticas. Só você agora aumentar do tamanho certinho, ó. Vai no Vzinho e vamos aplicar isso em toda a legenda, para a gente verificar como vai ficar o nosso vídeo. Mais dicas de como melhorar esse texto, colocar animação, é só selecionar ele e nessa caneta lá em cima, pessoal, agora você vai aqui, ó, nesses modelos, fonte, nesse menu estilo, efeitos e animações. Selecionando animações, você vai escolher aqui embaixo, é só você arrastar para cima. Eu já vou escolher essa daqui, ó. Olá. E eu tenho uma prévia também de como vai ficar. E olha só como vai ficar. Olá, galera, bem. Se eu não gostar, é só vir aqui novamente em estilo, animações e aplicar aqui, ó. Vou selecionar, deslizar. Olá. Ele mostra para mim como vai ficar nas legendas. Selecionando as legendas automáticas, ele vai aplicar em todas, olha. Olha só. Olá, galera, bem-vindo a mais um vídeo short aqui do canal. Hoje eu vou estar mostrando para você de como você vai criar esse efeito de colocar letra por letra,
palavra por palavra, utilizando gratuitamente o aplicativo CapCut. Então vem comigo e bora pro vídeo. Viu, galera? Vai ficar legal. Não esquece, para você aplicar o efeito de animação texto por texto aqui no CapCut, selecionou ele, vai aqui em estilo, olha. Estilo aqui embaixo no rodapé, você vai buscar animações. Mas para você aplicar esse efeito em todos os textos, não esqueça de estar ativando aplicar as legendas automáticas, onde ele vai aplicar em toda a legenda, ó. Selecionei aqui, ó. Ele aplicou em todas, olha. De colocar letra por letra, palavra por palavra. Fico por aqui, deixo um forte abraço a todos e não se esqueça, deixa o like maroto e o comentário para fortalecer. E até o nosso próximo vídeo. Valeu! Olá, galera, bem-vindo a mais um vídeo short aqui do canal.